Ok. Așa, pe punct. Și pe eu? Nu. No. Sunt. Rat. Ok. Sim. Ok. Bora lá começar o stream. Então, eu estava pensando em fazer stream de Don't Starve Together. Mas eu apetece-me jogar este jogo. E eu não quero jogar este jogo sem vocês verem. Quero gravar cada passo do jogo, por isso. Bom, mais um stream disto. Bora lá. Load checkpoint. Este aqui é o último. Oh, God. Tens que começar um novo jogo para, começar, para mudar de coisa. Basicamente, né, pelo que eu percebi, nenhuma das dificuldades levas. Em todas as dificuldades levas o mesmo dano. Mas. O que é isto? Não sei. Mas o AI, os gajos, ficam mais inteligentes. Por isso, bora lá continuar. Load checkpoint. Isto vai cada vez ficando mais e mais difícil. Fuck, o gato está na posição errada, não está? Eu acho que ali o gato está para. Sim. Jack, I've reached Krieger's archive. Fuck. Ok, temos de trocar algo. Temos de trocar a posição do gato. Que ali o gato está para as munições e a vida. Acho que não preciso terminar o stream para isso, deixa eu ver. Este aqui. E yep, é este aqui. Oh, ok. Já está, mudamos. Excelente. Vamos continuar então. Assim ao menos o gato não está para a informação. Don't worry. We'll be off this rock before you know it. Vel, try and be careful. I don't want to make rescuing you some kind of habit. Jack, you should have the first junction on your compass now. I'll mark the other locations as soon as you activate that one. These scientists are real jerks. What do you expect? They're just a bunch of white coat wearing nerd boys who've never done a real day's work in their lives. To them, we're worse than furniture. Except when one of what the hell? Ok, menos dois. Eu não vi um sniper, eu prefiro tratar logo do sniper. Mas será que tem aqui isso que eu consigo? Eu consigo vê-lo, mas eu não mato com um tiro. Tem que nos aproximar. Ok, assim que eu vou. Ou eu fiquei parado. Ok. Ok, sniper está morto. Parece-me estar aqui alguém. Não sei para lá. Ok. eu fiquei preso. What? Tu ficas preso a tentar atravessar aí. What the fuck? Estão aí dois? What? Ok,
eu gostaria de saber como é que ele me viu ali, mas pronto. Acho que isto devia ser tudo por aqui. Eu por algum motivo lembro-me de vir um monstro por aí. Não sei porquê. Acho que depois vamos por aí. Está ali uma semissa. Maybe. Mas agora, se eu... Vou mudar a posição do microfone, peço desculpa pelo barulho. Ah, ok. Assim deve estar melhor. Oh, man, I can't believe that this bridge is broken again. You gotta be joking. How are we gonna get across? What a huge pain in the ass. Eu nem sequer consigo vê-lo. Foda-se. Que merda. Please diz-me que ele está morto. Please diz-me que ele está morto, foda-se. Algo me diz que ele não está morto. Isso, não, estou nos adulões por isso. Eu acho que vou morrer aqui, foda-se. Mas tipo, já nem vale a pena usar esta arma, eles todos sabem que eu estou aqui. O quê? Ok. Está aqui alguém? Nico, que branco também é. Isso não correu nada bem. Fail. Fail 2. Eu não, também não pulo os granadas por isso. Que estranho. Oh não. Isso vai doer. Ok. Vamos ver onde é que as minhas granadas explodiram. Explodiram ali. Os gajos estavam aqui e não morreram. Ok, fuck it.
Estamos todos atrás destas paredes. Ok, mas granadas são praticamente inúteis nisto. What? Já é tipo a quarta vez que eu ouço esse barulho, não sei de onde que ele vem. Oh, alguém está a ver o stream. Olha lá. Estou do lado errado. Ah. Tão realista. What? Ok, isso também está bugado. É por causa disso, provavelmente. Ah, olá, Maria. Como vai, Maria? Lol, dá para acontecer isso. Não dá para fechar? Ok. Vai bem, ainda bem. Isso é bom. Ok, tenho uns cartões. Excelente! Então já acabaste o teu trabalho? Isto não dá. Desperdício de vida. I'm getting heat spikes throughout the building. There may be many lethal areas. Tenho certeza que alguém atrás da porta. Pode ser para aqui? Não, isto é. Isto é o verde, isto é azul. Então, para onde é que vai a vermelha? Boa sorte com isso, Zeste. Boa sorte com isso. Did you hear that? Ah!
Oh. Να τρως παρατέστα. What? Πολύ. Shots. Fail. Armadura e vida, excelente. Ainda bem que é para aqui. Era dava para aqui, ok. I know it is. Okay, I'm here. Second junction now, 100%. The last location is now marked. Meu Deus, esses caras estão. That should do it. Ainda não desativei isso. Já ativei? What the fuck? Não encontrei a primeira junction? Fuck. É a vermelha. Olha que ela está. Ah, tá aqui. Okay, you're near the first. Well done. The next location is now marked. What? Ah, okay. Cara, eu buguei o mapa. Acho eu. Parte. Oh, que eu odeio isto. É cabrões com escudos, foda-se. E é para aqui. Está em cima de mim, ok, esquece. Arma que eu não quero. És tu. Não tens nada melhor para fazer do que ver o stream. Archive. When I come out,
out, I'll be using one of the ventilation shafts. It should be easy for me to find you on my way out. Stay in the shaft, keep your head down, and wait for me there. Finally, a suggestion I can agree with. I'm real good at staying put and waiting. Did you see something? Oh, fuck. Uf. Boas notícias, pessoal. Saltar para cima deles assusta-os. Eu não vou ficar aqui à espera desse gajo. Screw it. And now shit happens. Shit happens. Oh meu Deus, esse comentário. Não, é a mim tanto faz, as pessoas de qualquer maneira. Sei, má altura para fazer isto. Jack, the area is full of Trigens. Looks like they're mutating humans, not just animals. Don't come down here. It's far too dangerous. What's... Doyle, what are you gonna do? You can't just leave her down there to die. There are no whole lot of options, Jack. Hell, she's halfway across the island from you. Can you lead me to her? I can give it a shot. Agora que acontece merda. I'm going in. Agora que acontece merda. Fuck. Eu não quero ir. Eu não quero. Não. Salve-te a vida, se fica calado, mas... But like seriously, this is where shit hits the fan. Oh fuck me. Sim, eu sei, eu tenho lá. Por causa desse. Ah, tenho que ir ali para baixo. Eu não quero ir ali para baixo, mas eu tenho que ir lá para baixo. Meu Deus, porquê que eu sou péssimo com jogos de terror. Eu preciso dessa última bola, preciso recarregar. Porquê que eu tenho que fazer isto? Porquê que eu estou a jogar isto? Ninguém me explica. Hã? Porquê que eu decidi jogar isto? Oh meu Deus, eu algum dia tenho que jogar um jogo de terror com vocês. Só para verem o quão péssimo eu sou com isto. Eu estou neste momento a andar de crouch, por uma parte que já passei. Só por causa que eu não me lembro bem o que acontece mais aqui à frente. Esse gajo estava aqui morto. Acho que estava. Did you see something? Pessoas não problem, têm armas. Agora os monstros, caralho. Um deles salta para cima da cara. Ai. Isso é chinês?
Oh não, o jogo que pode guardar. Fuck. Cinco segundos. Ok, voltei. Eu não quero continuar com isto. Isso é tipo, dá para ver, tipo. O jogo é velho. Mas mesmo assim, tipo. Manhã. You get it, right? Manhã. Para eu preciso de string. Está fugido, querido. Ah, a mãe também. What? Oh, God, what the fuck? Estou do lado errado. Ui, perder vida à toa é divertido. Onde é que está o outro? Aqui. Vocês depois percebem porque é que eu fiz isso? Fuck you. Desta parte aqui, eu ainda me lembro, quando vêm os outros dois. Save game, nice. Olhem só para a cara feia deles. Meu Deus. Ah, um deles morreu aqui, nice. A granada não foi desperdiçada. God, juro, dou-me arrepios. Este é só o início. Vamos devagar. Até parece que os Garcias que vou fone. Eu consigo ouvi-lo. Please, have mercy on my soul. Eu estou-lhe a ver ali. God. Não. Não. Não, é suposto haver um terceiro aqui. Não. Oh meu Deus, coitado desse gajo. Here, man. Our orders say to stay here. Screw that. We gotta get the hell out of here right now. You know how Crow is with orders. If he says stay, we better stay. Crow? You worried about pissing off Crow?
I'm worried about those things eating my face off. They probably learned that trick from Crow. We're screwed if we do, screwed if we don't. Besides, how do you know if it's safer anywhere else? We might as well stay where we're posted. Look, I'll stay here for now, but the first time I see one of those things, I'm going like a cool breeze. Esse é um Beco Sem Saída, certo? Não, não, não é. Reserves are kicking on, but it'll take time for full power. Seems like we had an accident. Accident? Well, how do you explain it, Einstein? You think it was an accident? Hell! No, just wait. Lost contact! Não estava a esperar que eu passasse tão depressa. Oh! Eles partiram. Bela armadura que tens aí, foi. Foi forte. Uau, ok, esse. Fuck, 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 fuck. Eu só espero que eles não voltem a fazer o jogo. É tipo, ver estas coisas aqui em alta resolução. Eu acho que o jogo teria que ser. Coisa. Marcado como jogo de terror. Eu vi um gajo aí. Foi uma impressão minha, ok. Ah, elevador. Para a vida, vamos apanhar a armadura de gajos que eu matei. A maioria destes casos que usam armadura forte, se matares-os com um headshot, eles dropam com uma armadura. A melhor decisão da tua. Oh, eu vou. Não! Ok, tchau, elevador. Será que estás aí, cala-te? Tenho medo de carregar e um deles sair enquanto eu estou a carregar. Ok, temos que carregar em baixo. Esse gajo tem capacete, foda-se. Holy fuck, são muitos. Esse gajo está vivo. A sério, é que tipo a coisa mais estúpida. Não consigo ver nada com isso. Eu sei que me dou-se fugir para aqui.
myself. Nos vídeos, nas partes com menos ação, havia mais pessoas. Na parte com a imensa ação, só estás tu. Interessante. Vem ali um gigante, tenho certeza que vem ali um gigante, estou a ouvir os passos. Parece me ter visto algo mexer-se. Pode ter sido só de fogo. Ok, então estava a acontecer merda cá fora e esse gajo estava na cozinha a fazer Deus sabe o quê. Isto não é a altura para comer, desculpem lá, pessoal, tipo, what the fuck. Como assim quem? Ah, tipo, normalmente eu tenho umas 5, 6 pessoas a ver o stream. Não, só estás tu. De agora acabou a ação, tipo, está a vir mesmo bué a ação no stream. Monstros para o caralho, tiros por todo lado. Eu não tenho ninguém. Esse gajo ainda está bugado, tipo, ainda dá para ouvir os tiros dele ali. Ah, parou! Amém. Está aqui um monte. Bom, obrigado pela armadura. Peço desculpa por ter-te morto. Foi uma péssima decisão fazer portas automáticas. Péssima decisão. Oh, God. Não, não, à vontade, força. Eu vou acabar em breve também. Eu estou a cagar. Tipo, como se diz, preciso trocar de cuecas. Holy fuck, shit hit the fan. What the fuck? No, I say no. Fuck that. Tchau. Algum outro lugar onde eu possa sair sem ser ali? Oh shit. Fuck that. Péssima decisão ir por ali. Eles não tinham lança-mísseis aí. Uma coisa muito interessante é que os gajos, se eles caem dentro de água, eles morrem. Então, tchau. Talvez a decisão não fosse tão má. Os gajos entraram todos dentro de água e morreram.
É bem estúpido, mas... Fuck yeah. Oh god. Não sei se queres bazar. Vamos voltar ao controle. A estratégia de controle é sempre a melhor. Ah, acabou. Oh god, ok. Eu já tenho o direito de terminar aqui o stream. Eu vou terminar aqui o stream. Sem pessoas com quem falar, isto é aterrorizante. E tu, Maria, também quase nunca escreves. Screw you. Foste tipo a única pessoa a ver o stream inteiro. Durante o stream inteiro mais ninguém entrou. Mas pronto. Termina agora.